Nogueira sempre foi um paizão. Mas depois de assinar a nova Claro HD TV, com mais canais HD, e agora com Now, o maior conteúdo para ver até fora de casa, ele virou... o maior Nogueira de todos os tempos. Claro HD TV, R$ 59,90 e ainda leve o dobro de internet e minutos no celular. Claro, vem ser gigante.